Sempre que leio o Evangelho que fala da vida do meu Salvador, eu fico pensando como seria o rosto bendito do amado Senhor. Ele não era belo, disse o profeta, homem sofrido e trabalhador, como raiz em terra sedenta, a quem a humanidade não deu valor. Suas mãos calosas de carpinteiro, seus pés maltratados de caminhar, sua pele queimada pelo sol no deserto, seus olhos profundos sem repousar. As suas palavras inspiravam ternura, sua voz, seu olhar transbordavam de amor. Um dia o verei, não com os olhos da fé, verei face a face como é meu Senhor. As suas palavras inspiravam ternura, sua voz, seu olhar transbordavam de amor. Um dia o verei, não com os olhos da fé, face a face, como é meu Senhor.